Fala galera, beleza? Beleza? Então galera, vamos começar mais um vídeo aí. Vamos bater um papo aí, né? Falar um pouquinho como é que tá sendo essa semana, porque tá meio puxado, hein? Tô aqui em Curitiba aqui. Descarreguei terça-feira de manhã, hoje é quinta-feira. Tô aqui perto da empresa ainda. E não fui pra um posto porque vou e volto, porque aqui é mais fácil. Tá mais perto aqui da empresa que eu carrego, descarrego, eu tenho tudo aqui, então eu fico por aqui mesmo. Então, galera, meu, essa semana tá muito difícil arrumar um frete para voltar para São Paulo, hein? E tô indo pelo FreteBrás, mas não gosto muito de pegar carga pela FreteBrás, né? Eu geralmente prefiro pegar pelas empresas que eu já conheço. E até agora não apareceu nada para onde eu quero ir, para São Paulo. E hoje é quinta-feira, já é quase 10 horas da manhã, não sei se é o horário. E tá complicado, hein? E eu vejo as pessoas falando aí do FreteBrás, que entra lá e arruma serviço rápido. Sei lá, eu não sei para onde que ele vai, né? O que eles vão, mas tá difícil. Eu já tô aqui, tô procurando aqui direto e ontem, e quarta, terça-feira, já comecei a procurar e nada, né? Não sei se é porque era feriado. E eu tô aqui aguardando aqui ver se sai alguma coisa. Ver se vou embora hoje, porque nunca demorou tanto assim. Geralmente eu venho pra cá e já consigo arrumar frete já voltando, né? E galera, eu vou explicar uma coisa para vocês, talvez vocês ainda não sabem, que é a respeito de cartão. Quando a empresa vai te contratar, ela pergunta para você se você tem PanCard, Repom, essas coisas, né? Tem mais, mas eu conheço só os dois, né? Eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Ó, tá vendo? Esse aqui é o PanCard, né? E como é que usa esse cartão PanCard? Esse cartão PanCard aqui, galera, a empresa que eu carrego lá em Sorocaba, ela mesmo fez para mim, né? E quando eu carrego para eles colocam o pedágio e o pagamento tudo aí, né? Eu não tô com meu Repom aqui para mostrar para vocês, tava procurando. Mas aí eles depositam o hospedágio e o saldo e o dinheiro todo, né? O pagamento. E como é que usa ele? Eu chego no pedágio, né? Chego no pedágio lá e vou na cancela normal, como se eu fosse pagar. Apresento o cartão, a pessoa lá pega, ela vai, desconta a quantidade de eixo, né? Aí logo em seguida ela te dá um comprovantezinho, que é esse comprovante aqui. Não dá para vocês verem. Vai dar para ver, mas é esse comprovante aqui de pedágio mesmo. Onde eles descontam lá, mostra para você quanto que você pagou e qual o saldo que ficou no cartão. Para você ter um controle, vamos supor, nesse aqui eu paguei R$ 13,20, né? E tem um saldo de R$ 197. Aí no próximo pedágio desconta o pedágio, o saldo diminui. É para você ter um controle de quanto tem aqui, né? E como é que eu faço para mim tirar o dinheiro que foi depositado aqui para minha conta? Muito fácil. Desse e do Repom também, mas eu vou falar desse porque eu não estou com o cartão do Repom. Esse aqui, ó, o PanCard, o que que você faz? Você abre um aplicativo para você consultar o saldo. Né, para você consultar o saldo. Então, você pega, consulta o saldo direitinho, você liga na central deles, que é rapidinho, não precisa nem falar com o atendente, você mesmo liga lá, vai digitando e transfere, cobra, acho que é R$ 2,50, um negócio assim, não tenho certeza, acredito que é isso. Você não precisa ir num banco, porque já vai transferir para sua conta, né?
Lembrando que tem uns horários certos de cair, desse aqui eu não lembro, mas do Repom eu sei que se você transferir até às 11 da manhã, até às 11 da manhã, ele cai no mesmo dia. A partir das 11 horas da manhã, ele vai cair só no outro dia, né? Então, mas não tem problema nenhum. Se você for carregar uma carga, a pessoa fala, você tem pancard? Se você não tiver, geralmente eles fazem, né? E você usa ele em qualquer lugar. E o Repom, a mesma coisa, só passa o número e você usa em qualquer lugar também. Não estou achando ele aqui para mostrar para vocês. Por isso que eu estou com a cabeça baixa aqui. Né? Então, galera, é isso, né, que eu queria falar com vocês a respeito de cartão Repom, né? Tem uma empresa que me chamou para carregar sobre carta frete. Eu não peguei o frete porque eu não botei muita firmeza nesse negócio de carta frete, né? Pesquisei lá e tava falando que tinha possibilidade de você tomar algum chapéu no carta frete. Então eu não quis pegar, né? Achei melhor não. Então eu tô esperando. Eu tenho essa, mas sobre carta frete, essas coisas, eu não entendo. É melhor nem mexer. Nem mexer, né? Tô aqui com a minha muriçoquinha aí. Mandar um abraço aí pro Marcos aí, o que trabalha na Brasil Telecom lá, né? Valeu por ter inscrevido lá no meu canal, ter inscrito lá. Agora você é um novo seguidor. Muito obrigado aí, né? Vou postar sempre vídeos aí assim que ter possibilidades. Vou postando. Tá um pouco difícil porque com o negócio de pandemia aí eu tô mais com mais cuidado, então eu não faço entrega em mercado, eu não tô pegando essas coisas, né? E quando melhorar isso aí eu vou pegar, vou mostrar como que é o estacionamento, como que é os banheiros, né? Essas coisas todas aí, né? Para vocês ter mais ou menos uma noção, né? Então, galera, eu vou terminar esse vídeo aqui para não ficar muito longo. Eu vou descer aqui só para vocês ver o caminhão parado aqui, né? Deixa eu descer aqui, tá um pouco escuro, mas acho que vocês vão dar para ver. Aqui tá o caminhão. Tá o bruto aí parado aqui. Já tirei. Eu tava dentro do estacionamento aqui. Já tirei ele porque fica mais fácil. Tá escuro, mas vocês estão me ouvindo ainda. Fica mais fácil aí para vocês, para mim sair daqui para carregar, né? Tô dando a voltinha por aqui para vocês verem. Aqui, ó, é o pátio da empresa onde eu venho sempre, tá vendo? Essa parte de baixo aqui é o escritório. E é isso aí, galera. Fica com Deus, se inscreve aí. Ativa o sininho aí pra sempre que eu postar vídeos aí vocês verem, né? Fique com Deus aí. Valeu. Até o próximo vídeo aí.